Boa noite, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Hoje vamos resolver outra questão do exame de suficiência, mas antes eu peço que vocês cliquem nesse botão vermelho, eu estou passando o mouse. Clique aqui e inscreva-se no nosso canal no YouTube, porque só assim você vai conseguir ficar atualizado com novos vídeos de contabilidade que vão ser feitos para você poder melhorar o seu conhecimento aí no mundo contábil. Então vai fazer bem para ti mesmo, clica nesse botão vermelho e inscreva-se no canal para ficar sempre atualizado, aí, pois conhecimento nunca é demais. Também aí, se possível, curta a nossa página no Facebook, facebook.com/contabilidadeTVI. E vamos ao que interessa, que é resolver outra questão do primeiro exame de suficiência de 2016. Questão 13. Com relação à demonstração dos lucros ou prejuízos acumulados, DLPA, julgue os itens abaixo como verdadeiros ou falsos. E, em seguida, assinale a opção correta. Então, aí, né, tem três informações aí que fala aí sobre a DLPA e DMPL. Você vai ter que ler elas e depois vai julgar a sequência correta aí, né? A letra A fala que as duas primeiras são falsas e a última verdadeira, a B fala outra coisa, a C fala outra coisa e a D fala outra coisa. Vou pedir para vocês pausar o vídeo e tentar ler. Lê aí com calma, lê o enunciado aí com calma sobre DMPL, né? E DLPA e tenta fazer aí com o seu conhecimento. Daqui a pouco eu tô de volta e a gente resolve ela aí juntos. E aí, pessoal, como é que foi? Pausou o vídeo, tentou responder, como é que foi? Tava fácil, tava difícil? Bom, vamos lá, vamos analisar então item a item aí e ver por que, que cada um é verdadeiro ou falso. Na 1 falava o seguinte: a demonstração das mutações do patrimônio líquido, DMPL, poderá ser incluída na demonstração dos lucros ou prejuízos acumulados, DLPA, a qual é mais abrangente que a anterior. Esse item aqui é falso, viu, gente? Foi invertida aí a ordem das declarações. Quer dizer, a demonstração de lucros ou prejuízos acumulados, a DLPA, que poderá ser incluída na demonstração das mutações do patrimônio líquido, DMPL. Portanto, falso. Na verdade, ele fez aí um trocadilho, né? Ele trocou DMPL por DLPA. Então é isso. Tá errado, então, o item 1. Vamos analisar o item 2, que também fala o seguinte: quando a entidade evidenciar o resultado e sua destinação das notas explicativas, está desobrigada de publicar a demonstração dos lucros ou prejuízos acumulados, DLPA. Esse item aqui ele é falso, pois a obrigatoriedade de publicação da DLPA está recepcionada no artigo 176 da Lei 6.404/76, que é a lei das SAs, das Sociedades Anônimas. Então não existe condição de desobriga a publicação da referida demonstração. Portanto, é falso, né? Não tem nada a ver, não existe isso. Isso aí é invenção aí da banca. E no item 3 fala o seguinte: a demonstração dos lucros ou prejuízos acumulados, DLPA, discriminará, entre outros, o saldo do início do período, as reversões de reservas de lucro e o lucro líquido do exercício. Esse item está verdadeiro. Sendo assim, a sequência correta é as duas primeiras falsas e a última verdadeira. Então, as duas primeiras falsas e a última verdadeira, o gabarito letra A, né? O item 1 é falso, o item 2 também e o item 3 é verdadeiro. Então, letra A é o gabarito da questão. Se ainda assim ficou alguma dúvida, mande um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com. Vou ter o maior prazer em responder. Também, se possível, siga no Instagram, @contabilidadetvi. E se você tiver interesse em comprar apostilas de contabilidade, por exame de suficiência, melhorar o seu conhecimento, manda um e-mail para contabilidadetv@hotmail.com, vou ter o maior prazer em respondê-las. E de lá você receberá um catálogo com as apostilas, vai tirar dúvidas sobre elas e vai melhorar o seu conhecimento. Tem questões teóricas, teorias, concurso público, exame de suficiência, vai fazer muito bem para você. Muito obrigado por quem assistiu o vídeo e até a próxima. E confira os próximos, as próximas resoluções do exame de suficiência. Acompanhe Contabilidade TV, muito obrigado aos 40 mil inscritos do canal, as mais 3 milhões de visualizações no YouTube. E o objetivo agora depende também de você que assiste. Divulga o canal, ajuda a publicar aí, os vídeos, passa pro seu amigo conhecimento. Conhecimento tem que ser compartilhado. E vamos juntos aí tornar a Contabilidade TV o maior canal contábil do YouTube, se possível aí. Me ajudem também, né? Valeu! Deus abençoe a sua vida, pois se Deus não somos ninguém.